queria falar aqui pela primeira vez nesse vídeo. Não apareço aqui já faz um tempo, mas acho que eu não posto vídeo nem faço absolutamente nada. Esses dias eu tava pensando muito sobre isso, quão frequente que é essas pausas que eu faço, pensando o porquê que elas existem, como fazer pra achar uma solução pra elas. E depois de pensar muito e achar algumas soluções dentro da minha cabeça, peguei uma que acho que mais vai fazer efeito realmente. A questão é que eu fui muito abençoada com uma dificuldade de externalizar o que tá dentro da minha cabeça. E, como se não bastasse, a dificuldade de pôr em prática as coisas que estão dentro da minha cabeça. Então eu penso em fazer uma coisa, mas eu não faço ela. E como que isso se liga com o canal? Penso em gravar um vídeo, eu tenho uma ideia de vídeo, mas eu simplesmente não faço ela. E isso fica por um, por dois, por três, por uma semana, por duas semanas, e por aí vai. Sem fazer absolutamente nada. De repente eu tenho uma impulsividade, eu posso falar assim, de fazer. E tudo que eu não fiz por muito tempo, eu tento recompensar em pouco tempo. Não sei se isso é uma fase da adolescência. Eu realmente já pensei sobre isso. Eu acho que eu até prefiro que isso seja uma fase da adolescência. Que todos os adolescentes passem pela mesma coisa. E que eu seja só mais uma entre milhões. E quando crescem, vão pra fase adulta, finalmente se colocam no eixo. Mas eu tô começando a ter provas, digamos assim, isso é uma característica de mim mesma. Isso vem de dentro de mim. É muito chato eu pegar duas semanas, ter um puta de um trabalho pra fazer vários vídeos, editar e postar no canal, dar uma leve subida pra depois eu ter essa e dar uma baixada. Eu tô literalmente igual aquelas ondas de Schumpeter. Tem a inovação e depois a decadência. Eu sou literalmente isso. Só que eu não aguento mais ser essa onda, ficar sumindo daqui pra depois vocês virem na minha DM e perguntar por que eu não tô postando vídeo. E aí eu começo a postar vídeo de novo, vocês ficam animados, obviamente. Depois eu paro de postar e repete o mesmo ciclo por várias e várias vezes. Eu sei que 50% da mudança tá na minha mão, 50% tá em fator externo. Fatores externos são remedinho e terapia. Tudo isso que eu acabei de falar não vai mudar nada na situação. Eu só tô realmente falando o que tá acontecendo. As coisas dentro da cabeça realmente fazem muito mais sentido. É muito mais fácil. Mas infelizmente, eu gostaria, mas eu não posso viver dentro da minha cabeça. Porque eu vivo em uma sociedade, eu não sou espectadora. E que a solução é me adaptar ao mundo, à minha realidade. É uma coisa muito difícil pra mim. Realmente tô tentando fazer isso há muito tempo e eu não tô conseguindo. E tipo, é um processo. As coisas vão acontecendo. É tipo um degradê, ao longo do tempo vai ficando mais intenso. Eu tô começando a fazer uns negócios aí que eu nunca fiz. Começando a fazer academia agora, eu nunca pisei numa academia. Também nunca fui de fazer exercício físico. E é isso, espero que vocês tenham entendido aí o recado com 1% de informação. Mas espero que vocês tenham pegado no ar. Bota o cérebro pra pensar. Até os próximos vídeos. Que agora eu acho que a minha cabeça vai entender. Eu tô querendo colocar em prática as coisas que estão dentro dela. Ela produz e eu faço. Tchau.